Voltamos com força total para essa grande final, família. Hoje é dia de jogo. Olha o time aqui completinho. E o pau vai comer, hein? Vai ser insano. Brasil! Ah, é isso que a gente quer ver. Equipe Canarinho entrando com Voltan, Babi, Witzão, Ubita, Pifon e Level Up, senhoras e senhores. Olha o Ubita. Muito forte, mano. Confesso que nesse momento meu coração verde amarelo vibra. Buia! Deu Brasil 4-0 no atropelaram. Caído um por um da Indonésia, é pra acabar! Oh! É vitória! Buia! É, e o Brasil somando a sua segunda vitória, GG! Cai pra lá, hein, meu amigo! Só pra garantir o buia brasileiro, é 3-0. E só tem ele, muito machucado com 50 de vida. Pra acabar! Acabou! Tá lá! O It vem pra galera, abraça! Solta o grito! O Brasil se consagra na Tailândia, campeão do evento! Cara, eu tô sem palavras, é muita emoção pra mim, tá? O Brasil tá de parabéns, foi um prazer ficar aqui até agora acordado pra ver esse espetáculo. Que time! Olha que time bom do Pifon! Que time maravilhoso! Buia! Buia! Jogaram pra canário. Jogaram pra canário. Meu Deus. Pra canário, não, pra canário. Ô, pra canário. Pra canário. Tá lá então! Olha o barulho!